Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje a gente relembra algumas reportagens sobre filmes que estiveram em cartaz em Porto Alegre neste ano. Tem também um especial inédito com o músico e compositor Marcelo Delacroix. Ele fala sobre sua carreira e seus próximos projetos. E a gente começa o programa de hoje com uma produção do cineasta gaúcho Paulo Nascimento. O longa A Oeste do Fim do Mundo é uma coprodução Brasil-Argentina e tem o ator uruguaio César Troncoso no elenco. Uma história intimista em que três personagens têm suas vidas cruzadas. O filme foi rodado na fronteira entre a Argentina e o Chile, aos pés da Cordilheira dos Andes, e é uma coprodução Brasil e Argentina. Gostaria de ser feito uma mulher. O León, que é o nome do personagem, é um veterano da Guerra das Malvinas. É um personagem argentino, eu sou uruguaio, mas o personagem é argentino. E ele mora sozinho lá na cordilheira, né, no Espaliata, perto daí ele tem um posto de gasolina. Tem algumas coisas que não estão muito bem resolvidas, então mora lá. Mas a vida chega, né? A vida aparece, nem sempre você consegue fazer o que quer. A vida mexe com você. Então aí aparece o personagem da Fernanda Moro. E começa outro tipo de vida. E a paisagem participa do filme de um jeito, porque esse lugar faz parte da solidão que o León sente no corpo, no peito. Aqui. Eu sou ator, é minha primeira produção executiva. E foi um barato, assim, poder acompanhar todo o processo de um filme desde o início, quer dizer, ir para o lugar, para escolher o cenário, um filme que é falado em português, falado em espanhol, com atores uruguaios, brasileiros, argentinos. O Paulo Nascimento tem um olhar muito latino-americano, e isso é bem interessante também para o cinema brasileiro, porque abre as portas a um novo mundo que está aí, que é nosso também, que somos nós e vocês. E que às vezes não percebemos muito claramente isso. É um deserto, isto. Chega a noite e te congelas. Em sala comercial vai ter pelo menos um horário por dia com audiodescrição e legendas. Então, isso é uma coisa que eu acredito que todos os filmes, e principalmente que a gente que trabalha com verba pública, com edital, isso tem que estar nos editais, como já está agora aqui no Rio Grande do Sul. Porque sim, porque as pessoas têm que ter o direito de ter acesso às obras, ter acesso aos filmes, aos espetáculos de teatro. Outra produção nacional que esteve em cartaz este ano na capital foi o filme Não Pare na Pista, que conta a história do escritor Paulo Coelho. Os irmãos Júlio Andrade e Ravel Andrade interpretam o escritor em fases diferentes. Não Pare na Pista, a melhor história de Paulo Coelho, é o título da cinebiografia do autor brasileiro mais conhecido no exterior. O filme conta a vida do escritor desde a juventude rebelde, passando pela parceria musical com Raul Seixas, até se tornar conhecido pelos seus livros. O ator Júlio Andrade vive o protagonista em dois momentos da idade adulta. Na realidade, eu tinha lido um livro dele, O Diário de um Mago, com 15 anos. Minha mãe também era muito fã, então minha mãe tinha os livros assim na cabeceira da cama, todos os livros praticamente, ela leu assim. Mas eu conhecia muito pouco, assim. E fui conhecer mais quando pintou esse convite para o filme mesmo, que eu pude mergulhar na vida, né, dele. Eu conheci ele em Genebra também, eu fiquei uns 4 dias lá com ele. Então eu pude entender ele um pouco na sua intimidade, assim. O irmão de Júlio, Ravel Andrade, vive o escritor na fase jovem. Quando a Carolina Cote, o roteirista, e o Daniel Augusto, o diretor, me convidaram para fazer o filme, eles comentaram comigo que precisava de um ator mais jovem para fazer o Paulo na fase de adolescência e tal. E eu lembrei do meu irmão, que meu irmão morava aqui e tal, com 15 anos. A gente tem uma diferença de 15 anos, né? Meu irmão já é ator há um tempo, assim, trabalha aqui na casa de teatro, trabalhava na casa de teatro com o Zé Adão e tal. Então, eu
falei para ele, cara, pintou um teste para fazer, um filme que eu acho que vai ser o teu passaporte de ida para São Paulo para poder ficar e tentar a vida. Que era uma coisa que eu pensava muito, assim, né? De como que eu poderia ajudar ele de alguma maneira. E aí pintou esse filme, eu levei ele para São Paulo, ele fez o teste, passou no teste e a gente ficou junto durante, sei lá, 4, 5 meses, e teve todo o processo de preparação, de ensaio e de filmagem também. Então foi, além do filme para nós dois, assim, foi um reencontro de irmãos também, de família, assim, né, que a gente tinha muito, a gente era muito agarrado aqui. E eu saí daqui fazem 12 anos quase, e eu fui tentar a vida em São Paulo, Rio de Janeiro, e não pude estar com ele no momento que ele estava crescendo como ator e como homem e tal. Então foi, para mim foram dois filmes, né? Um filme que foi toda a história do Paulo Coelho e tal, e esse filme que eu tive particular com meu irmão, assim. O roteiro de Não Pare na Pista foi escrito baseado em depoimentos do próprio Paulo Coelho. O filme foi rodado no ano passado no Rio de Janeiro e em Santiago de Compostela, na Espanha. Minha preferência é a década de 70, que é quando ele está no auge da... que ele conhece Raul, que tem toda aquela história do rock and roll, sexo, drogas e rock and roll ali, que eu acho que foi a parte que eu mais me diverti. Mas eu acho que tem uma coisa no filme que é essa história do meu irmão fazer mais jovem, então tem uma coisa muito de família ali, que você vê no olhar, no timbre da voz. Eu acho que isso é um ganho dentro do filme, assim, né? De você ter dois personagens que fazem o mesmo personagem e que são irmãos, assim, na vida real. Então isso eu acho muito bonito, assim, no filme, e é o que eu mais gosto de ver, assim. O ator chegou a ficar até 6 horas na maquiagem para se parecer mais com o personagem. Foi uma experiência muito única e muito difícil, assim, né? Cansativa por alguns momentos também, porque era uma maquiagem muito pesada, né? Tinha quase 5 quilos a maquiagem e eram 6 horas para colocar e maquiar, então eu tinha que ficar 6 horas sem encostar a cabeça, acordava 4 da manhã, 3:30 da manhã, acordava antes que todo mundo e ia dormir depois que todo mundo, então tinha uma coisa assim que era muito cansativa e desgastante, mas era um risco que eu decidi correr também e que é mais uma ferramenta, assim, que o cinema dá. Júlio conta que o escritor aprovou o resultado. É um recorte da vida dele, claro que não é toda a vida dele, não daria para contar num filme. Mas eu acho que o que eu posso ressaltar é que ele ficou bem satisfeito com o filme. Isso para mim foi um prêmio, assim, né? Porque a minha preocupação era que ele gostasse e se visse nessa história, né? E assim que ele viu, ele me ligou e a gente conversou e ele amou o filme, então por isso a gente já passou, assim. Agora falta o público gostar e se interessar pela história e querer e entender uma história, um lado do Paulo Coelho que ninguém conhece, que é a própria vida. E um dos destaques da programação local foi o longa Castanha, exibido no Festival de Berlim no início do ano. O filme narra a história do ator João Carlos Castanha em um formato que mistura documentário e ficção. A história transita de forma tênue entre a ficção e a realidade na vida do ator João Carlos Castanha. A narrativa conta sobre seus dias junto à mãe Celina e suas noites como transformista em boates gays. O ator roteirizou e encenou sua rotina e suas sensações. Não é um documentário, não é um simples documentário, acho que é um... Eu digo que é um drama neorrealista, né? Parece um filme italiano. O filme deveria se chamar Celina, na verdade, né? Porque eu acho que ela é... o filme é ela, né? Em torno dela, o filme. Que a minha relação é muito forte, minha relação eu e ela, né? Que, na verdade, minha família é eu e ela só, né? Mas agora que meu pai faleceu, que participa do filme também. Mas é uma coisa... E ela é muito forte, a imagem dela é muito forte. Assim. Não me preocupo muito de enquadrar se o filme é documentário, ficção. Acho que existem tantas diferentes possibilidades entre essas duas classificações, assim. E via no João e na Celina a possibilidade de testar essa mescla. Via que eles estavam aceitando as coisas que a gente estava propondo, que eu conversava com eles dentro dessa relação que a gente criou, né? Que a filmagem foi um grande jogo, assim, um jogo entre nós, assim. Entre eu, a Celina, eu e o João, eles dois e as outras pessoas que estão no filme. Então... foi uma ideia de uma concepção de cinema, mas ao mesmo tempo pessoas e personagens que permitiam isso, essa mescla, assim. São pessoas muito especiais,
são pessoas que têm histórias para contar, que são histórias muito particulares dentro da nossa vida e que normalmente não são ouvidas e não são observadas. E não só o João, a Celina, como várias outras pessoas que estão no filme, assim, tem histórias realmente muito especiais. O primeiro longa-metragem do diretor gaúcho Davi Preto estreou ainda em fevereiro no Festival de Berlim e passou por vários festivais antes de chegar ao circuito comercial. Ator e diretor se conheceram há 6 anos, quando Davi rodava seu curta de estreia. Desde 2008 para cá a gente ficou em contato, fizemos outros filmes juntos, assim, outros curtas-metragens. E um dia eu fiz a proposta para ele, para fazer o longa. Eu me lembro que ele não via muito sentido nessa minha proposta. Ele achava, né, que a vida dele era muito comum. Mas a gente começou a conversar, ele foi entendendo qual é que era a ideia do filme. Eu acho que hoje em dia, assim, o resultado, ele é muito ligado com essa relação que a gente criou, eu e o João. Essa relação a longo prazo e essa relação que a gente criou com a Celina também. Então, é um filme que fala muito, acho, sobre esse processo também, assim. Eu recebo diariamente, assim, horrores de mensagem do pessoal da noite, que eu conheço. Pessoal que frequenta a casa noturna, que não está acostumado a assistir. De repente, eu acho, para muitos ali, acho que é a primeira vez que eles estão vendo um filme gaúcho no cinema, eu acredito. Primeira vez que eu vi em Berlim, né? Eu disse, meu Deus, como eu sofro. Eu disse, não, agora eu já vi 13 vezes o filme. Não, não sofro nada, eu vivo. Acho que sofrimento, alegria, tudo isso faz parte da vida. Acho que tem mais é que viver, chutar pra frente e continuar vivendo. Essa noite eu sonhei que tinha morrido. Eu tava dentro do caixão, as pessoas olhavam com espanto, com admiração. Mas ninguém mostrava tristeza. O Estação Cultura faz um rápido intervalo e na volta tem Marcelo Delacroix.